Pessoal, existem carros aí dos anos 90, final dos anos 90, início do ano 2000, e que com o passar do tempo começam a dar problema nas injeções eletrônicas. Vamos pegar um Ômega, o Ômega 4.1, que tem ali o sensor de massa de ar, que costuma dar muito problema. Alguém vai dizer assim: ô Eduardo, eu pego e troco o sensor de massa de ar. Veja bem, não é só trocar o sensor. Muitas vezes as peças que temos paralela não são de boa qualidade, não tem as mesmas resistências, o carro não fica igual. Ah, mas então eu coloco uma original. Primeiro que a original é caríssima. Segundo, hoje em dia está difícil você conseguir achar uma peça para esses carros mais antigos. Nós tivemos a oportunidade de estar fazendo a instalação de uma S4000 no carro do nosso amigo Lauro, um Passat alemão, um B5, aonde ele estava com problema. Esse carro deu problema justamente no sensor MAF, trocou 2, 3 sensores e acabou queimando mais um sensor. Isso pode ser um problema que deu na central e ela está mandando outras tensões e acaba queimando os seus sensores. E foi colocado trabalhando em paralelo, em conjunto. Então deixa-se a injeção original controlando o ar-condicionado, a bomba elétrica do combustível lá atrás, painel, enfim, controla-se tudo. A gente faz o quê? Coloca essa injeção funcionando em paralelo, vai lá, pinça a temperatura do ar, a temperatura da água, o fio do sinal de rotação e capta esses sinais. Vai nos fios do bico e das bobinas, corta e manda a nossa injeção mandar o sinal e passa a controlar o combustível e a ignição, que é o que importa. É possível em qualquer carro, em qualquer situação, você instalar uma injeção eletrônica programável. Solucionar esse problema que está trazendo para você ou para o seu cliente aí na sua oficina.